Bom, pessoal, como eu estou utilizando aqui o meu aplicativo de tela, né? Então, eu só vou estar falando para vocês aqui rapidinho sobre o meu novo teclado, que é o teclado Cheetah Keyboard. Então, vocês que gostarem, comentam aí que eu vou estar deixando para vocês o link para vocês baixarem e estarem utilizando também assim como. Bom, como vocês podem ver aqui, ó, eu já tenho ele instalado. Eu gostei bastante porque ele tem um estilo meio dark, é meio neon também, é muito legal. Eu gostei bastante desse teclado. Então, se vocês gostarem, também não se esqueça de deixar os seus comentários aí, que eu vou estar passando para vocês o link para vocês fazerem o download na Play Store. Ou simplesmente vocês colocam aí teclado Cheetah Keyboard. Vamos lá, deixa o like, pessoal, que isso ajuda bastante. Como vocês podem ver, ó, aqui, ó, o teclado, que bonito, ó. Aqui, ó, eu vou falar as funções dele. Como vocês conseguem perceber, o teclado padrão da Samsung é aquele meio azul clarinho, né? Aquele padrão mesmo, que vocês sabem qual é. E esse daqui é muito legal, ó. Vocês podem fazer a conexão de palavras, ó. Que maneiro, mano. Gostei pra caramba. Aqui, ó, dá pra gente configurar o idioma também, sem precisar ir nas configurações. Ó, tem um par de opção aqui que eu não sei nem o que eu tô fazendo. Deixa eu segurar aqui pra ver o que que é. Olha, não sei o que que é isso aqui, essa opção. Aprenda seu estilo digital. Um dia. Mano, só sei que tem muita coisa aqui, velho. Tem como vocês estarem configurando, né? Eu vou negar aqui, ó, porque eu não vou ficar mostrando todas as funções desse aplicativo. Simplesmente vou mostrar como é ele, que é o estilo meio dark. E essas coisas. Bom, pessoal, é isso aí, ó. Pra escrever aí. É bem maneiro também. Sempre quando vocês clicam numa palavra, aparece ali tipo aquele negócio daquele filme lá que eu esqueci agora. Então, é bem legal, gostei pra caramba aqui. Matrix, pessoal, o nome do filme. Gostei pra caramba. Gostar também. Deixa o like, se inscreva no canal, vou ficar por aqui. Valeu, fui.